Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Isabela. Eu sou o Gabriel. E no vídeo de hoje estamos aqui para contar uma história para vocês. E na verdade, esse daqui é o primeiro vídeo de um quadro que eu quero criar aqui no canal para a gente contar histórias. O nome desse quadro vai ser O Dia em Que. E hoje vamos contar a história do dia em que quase caímos em golpe. Quase, foi por pouco, gente, mas nós somos espertos. Na verdade, esse caso aconteceu com o Gabriel, por isso que ele vai contar pra vocês agora tudo que aconteceu nesse dia, gente. Conta aí, Gabriel. Então, na verdade, esse caso aconteceu quando a gente tinha acabado de se mudar pra cá, a gente tava procurando emprego, tá? A situação tava difícil, aquele lance todo. E aí a Isabela tava olhando no Craigslist, que é aquele site que a gente sempre olha. É, eu sempre indico pra vocês olharem emprego no Craigslist. Exatamente. Também. Exatamente. E foi nesse site aí que a Isabela encontrou esse anúncio falando: ah, com esse emprego de marketing você tem a chance de ganhar $700 na semana. É, ou mais. Quê, ou mais, uhum. 750, eu crescer acho. Crescer profissionalmente, melhorar de vida. Sim. E a gente pensou, nossa, é pra cara, gente. Cara, tipo, marketing. E no Brasil eu trabalhava com marketing, né? Eu trabalhava com edição de vídeo, uhum. uma empresa de marketing e tal. Então eu falei, cara, que oportunidade massa, né? E aí eu fui e pensei, putz, vou dar uma oportunidade pra isso, né? Vou tentar me aplicar pra esse negócio aí e ver se eles me chamam. Beleza, peguei o telefone deles, liguei e tal. Aí atenderam, já tava nervosão, né? Aí a mulher atendeu falando inglês, claro, e sei lá, fez uma mini entrevista ali comigo, me perguntou tipo, de onde que eu era, perguntou meu nome, o que eu sabia sobre marketing, perguntou um monte de coisa assim, eu fiquei tipo, cara. Ai, eu ouvindo você falar e já sabendo no final da história, eu fico tipo, não, né? Pois não. É, tipo, mas parecia legal na época. Uhum, parecia caramba, muito bom. Super interessante. É. E aí, beleza, acabou a entrevista no telefone, foi até rapidinho, foi tipo 5, 10 minutos no máximo. Por aí, E ela marcou uma entrevista pra mim, era pra eu ir lá no prédio deles. Imagina, velho. Imagina. Trabalhar com marketing ganhando 750 na semana com a possibilidade de ganhar muito mais ainda. Pois tava animado, né? Beleza. Marcou a entrevista. Aí foi o quê? Tipo, sabe, dias depois, né? É, dias depois. Vocês ligaram falando, marcando. É, marcando tudo direitinho e tal, o horário, blá, blá. E aí você foi? Aí chegou o dia e eu fui. Beleza. Pegou um Uber pra ir, peguei um Uber pra ir. Isso que eu falo, na verdade, eu tive que pegar um Uber pra ir, porque a Isabela não pôde me levar no carro. Ela teve que ir pro trabalho. E aí eu peguei Uber, fui, gastei, sei lá, tipo, $15, $20 pra ir lá. Era longe. Cheguei lá, era longe. Cheguei lá, era um prédio, tipo, comercial, assim. Eu falei, caraca, mentira que eu vou trabalhar aqui. Vou trabalhar numa agência de marketing, velho. Uhum. Entrei, tinha, tipo, elevador. Você foi todo arrumadinho, né? Roupa social. Eles falam pra você, tem que vir com roupa social pra você parecer apresentável aqui, tipo, pro manager, que chique, né? Né? Que maravilhoso. Eu falei, caramba, o negócio é sério, né? Bati na porta, entrei. Aí a mulher da recepção me deu um papel pra eu preencher. E aí falou, ah, pode esperar naquela sala ali do lado. Na hora que eu virei pra entrar na sala, eu tava achando que ia ter, tipo, eu e mais 3 pessoas lá pra fazer entrevista. Tinha, tipo, umas 15 pessoas. Todo mundo pessoas caiu no golpe. Tinha umas 15 pessoas sentadas lá, tinha um papelzinho e tal, de boa. Eu falei, véi, quê? Tipo, tem esse tanto de gente pra fazer entrevista, quais são as chances de eu conseguir, né? Uhum. Mas enfim, já comecei a ficar meio assim. Enchi o papel lá, minha application lá, deixei com a mulher, ela disse pra eu esperar um pouquinho enquanto ia me chamar. Eu fiquei sentado lá, tipo, uns 20 minutos esperando, enquanto um monte de gente entrava, saía, entrava, saía, entrava, saía. Aí finalmente chamaram meu nome, beleza. Entrei na sala, falei com uma mulher, na verdade. Ela não era, tipo assim, a manager nem nada, tipo, a de maior carga, galera. Tipo, só mais uma pessoa lá, que tava responsável por fazer as entrevistas. E ela me chamou pra conversar com ela. E aí eu tava, tipo assim, super confuso sobre como que é seu trabalho. Eu fiquei pensando, putz, qual que vai ser minha função aqui? Será que eles querem alguém que edite vídeo? Porque é o que eu sei fazer. Uhum. O que eles querem? Porque eles me explicam o que é. Tipo, lá no anúncio não falava muito bem o que era. Falava que era uma vaga de marketing. Então eu fiquei tipo, o que será que é isso? Na verdade eu tava achando que ia ser coisa de recepção, de falar como recepcionista. Uhum. Mas já tinha uma recepcionista lá. Então eu fiquei tipo, enfim. Me chamou pra entrevista e aí me deu uma noção do salário, falou que realmente começa. Na verdade, começou aí, né? É. Ela falou que, porque na verdade você vai começar ganhando uns 300, 200 por semana. É. Eu fiquei tipo, mas no anúncio eu não falava isso. Pois é, no anúncio falava que era tipo uns 750. Uhum. Aí ela, não, é porque na verdade você tem a oportunidade de ganhar esses 750. Aí quando fala que é a oportunidade, você já fica, aí, tipo, você fica meio desanimado. Eu vou ter que me matar. Tipo, a pessoa fez um clickbait ali, né, basicamente. Clickbait da vida real. É. Tipo, colocou lá, você vai ganhar 750. Uhum. Aí você chega lá, não, você começa ganhando 200. Você fica tipo, pois é. Tá. Aí beleza, falou que na verdade começa ganhando uns 200, 300, com a oportunidade de aumentar, não sei o quê. E falou que é muito fácil de você subir de nível lá, não sei o quê. Em 3 semanas você consegue ser manager. Em 3, 4 semanas você consegue se virar manager. Eu falei, véi. Não, quê? Não.
como assim? Aí... parecia fácil demais. Tudo que parecia ficou... fácil demais, desconfiem. Pois é, ficou muito suspeito, assim. Que, sabe quando você tá suspeitando, achando que tá estranho, mas a possibilidade de ser realmente real te prende aquilo? Alguma coisa na sua cabeça fala, mas e se? E se for real? Porque, pois tipo assim, eu entendo, por exemplo, você tava lá todo arrumadinho, você tava num office, no escritório, cheio de gente lá entrevistando também, então por que diabos você acharia que não seria real? É, pois é, tipo, como que eu poderia suspeitar que poderia ser um golpe? É. Sabe? Então eu fiquei tipo assim, ah, ok, parece legítimo. Sim. Então eu fiquei lá de boa e tal, ela me contando sobre como que funcionaria o trabalho, mas ainda assim não deu muito detalhe sobre o trabalho em si. Aí eu perguntei pra ela finalmente, tá, mas como que é o trabalho? O que, que é o trabalho? Qual que é a minha função aqui? Aí ela disse, ah, é, na verdade a gente vai analisar o seu perfil junto com um dos outros candidatos e se você passar pra segunda fase, a gente vai te explicar direitinho como que é o trabalho. E eu fiquei tipo assim, ah. Então, tipo assim, eu tô aqui me aplicando pra um trabalho que eu não sei nem o que, nem que é. Nem o que é, nem se eu quero fazer isso. E isso já é muito diferente, porque aqui nos Estados Unidos geralmente é assim, você faz a entrevista, ah, você pode vir amanhã, você tá contratado. Não tem segunda fase, não tem? É. Então, por isso a gente pensou que era uma coisa assim, muito séria, sabe? Muito boa, oportunidade muito boa. Porque se tinha ainda a segunda fase e a chance de você não conseguir... É uma coisa bem concorrida, bem acirrada, é, sabe? É, então, pois é. E aí, ok, né? Aí você saiu de lá. Aí saí de lá, peguei Uber, vim. Me contou, pra casa, eu fiquei super animada. Ela ficou animadona, tal. Tipo, caramba, imagina se realmente for real. Mas a gente já tava com uma sensação meio esquisita sobre isso. Me deu um negócio ruim. Eu tava ruim começando já a criar um ponto de interrogação na cabeça, assim, né? Aí, beleza, passado alguns dias esperando, né? Porque eu fiquei nessa agonia de ter que esperar eles me ligarem pra confirmar se eu ia pra segunda fase ou não. Eles finalmente me ligaram. Tocou meu telefone, eu atendi, eles falaram: Gabriel, parabéns. Nós gostamos muito de você, do seu perfil. Como você já conhece muito de marketing, você foi escolhido pra passar pra segunda fase. Eu falei, caraca, que massa, na segunda fase e tal. Marcaram uma entrevista depois, tipo, dali a alguns dias, e era pra eu ir pra conversar com um manager real pra ele me contar como funcionaria o trabalho. Só deixando claro. Claro que assim, gente, a cada vez que a gente tem uma oportunidade ou que aparece alguma coisa dessa, a gente começa a imaginar o que a gente faria se a gente realmente ganhasse aquele salário, como a nossa vida ia melhorar. Como que seria a nossa rotina, né? Tipo, então a gente já começa a fazer plano baseado no fato que aquilo vai dar certo. Sim, a gente fica muito animado pras coisas e aí depois tudo dá errado. Dá certo. Pois, pois é, mas enfim, você foi pra segunda entrevista e o que aconteceu? Me convidaram pra segunda entrevista, marcaram a data. Chegou no dia, a Isabela que me levou, na verdade, porque esse dia ela tava off, então ela longe pra caramba, cara. Isso porque a gente já tinha gastado $40 com o Uber, porque ele teve que ir e voltar. Pois é. E aí, fomos lá, chegamos lá, mostrei pra ela o prédio e tal. E aí, fui lá na sala, cheguei, fiquei esperando mais uns 10 minutos com um monte de gente lá de novo. E aí, finalmente chamaram meu nome. Ela falou pra mim, ah, na verdade, como eu vou funcionar agora? Você vai sair daqui com uma pessoa que vai ser a sua manager. Eu fiquei tipo, minha manager? Sair daqui do prédio? Sei lá, fiquei confuso. Rapidão, nisso, eu tava sentada lá de fora esperando ele e eu vi um monte de gente entrar, tipo, um monte o tempo todo. Eu pensei, véi, será que é todo mundo que passou pra segunda fase? Que coisa estranha. É. Tipo, como assim? E aí eu vi todo mundo saindo, todo mundo arrumadinho, tipo, chiquérrimo e tal. E enquanto o Gabriel tava lá, eu acho que você foi me mandando algumas coisas, né, no celular. Eu fui falando com você enquanto eu esperava. Foi me tal. Contando algumas coisas e eu comecei a achar um negócio tão estranho que eu fui procurar no Google. Mas conta aí o que você aprendeu. Pois é. A gente sentou no banquinho, beleza, e ela começou a me contar como que funciona o trabalho. Ela falou, Gabriel, então é assim que funciona. Nós somos uma empresa de marketing door-to-door. Pra quem não sabe inglês, eu vou traduzir pra você o que é door-to-door. Significa de porta em porta. Então acho que isso já dá uma noção pra você do que era o tipo de marketing deles. A gente teria que ir, basicamente, de porta em porta, batendo todos os cada dias, uma. Chamando as pessoas da casa pra vender seguro de para-brisa de carro. Na verdade, não era um seguro. Eles estavam fazendo um truque... Ah, é verdade. Pra usar o seu seguro pra consertar o para-brisa do seu carro. Na verdade, gente, era, assim... É porque eles dizem que aqui na Flórida, quando uma pedrinha bate no seu para-brisa ou quando acontece alguma coisa com o seu para-brisa, o estado da Flórida é obrigado a trocar de graça o seu para-brisa. É, porque aqui tem muita obra nas avenidas. Então, se acontece de uma pedra, um pedaço de alguma coisa, rachar o seu para-brisa, eles têm que arcar com esse custo, basicamente. Isso. Aí o que o Gabriel tinha que fazer é ir de porta em porta falando, ah, você sabia que aqui na Flórida, não sei o que lá, não sei o que lá, blá, blá, blá. Ai, posso olhar o seu para-brisa pra eu ver como é que tá? Só que, tipo, que estranho. Cara, como super é que... sketch isso. Muito super esquisito. E aí, ele saiu dessa entrevista e aí você me contou, não foi? Enquanto ele esperava outra entrevista ainda, ele foi me contando e eu fui procurar no Google isso, porque eu tava tipo, véi, que coisa mais esquisita. Mas ok, o que mais que ela te explicou sobre o trabalho? Então, ela foi me explicando isso, basicamente, que a gente tinha que ir de casa em casa, a gente tinha um mapa de uma região e é basicamente isso, você tem que ir vendendo o negócio, chamando e falando
com as pessoas, falando, ah, o seu seguro cobre, o seu seguro faz isso, é de graça, blá, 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 blá. E ela me explicou que, na verdade, são várias equipes, e ela seria a líder da minha equipe. Então, não seria só eu fazendo isso, seria eu e mais várias pessoas cobrindo essa região, e ela seria a nossa líder, basicamente. E se ele entrasse naquilo, ela ia ganhar dinheiro, porque ela tava montando a equipe dela. Exatamente. Eu não entendo como funcionam essas empresas. Eu também, é como se fosse aquele esquema de pirâmide. É, pirâmide, sabe? Exato. Você vai contratando pessoas e pessoas e pessoas, então foi por isso que falaram mais sobre que ela ia ser minha manager. E acaba que quem ganha dinheiro é só as pessoas que estão lá no topo, e quem tá lá embaixo realmente trabalhando é o povo que se ferra. A galera que tá lá no office, sentada no escritório, tá ganhando dinheiro real, e você que tá indo de porta em porta, bater lá, chamar a galera, você tá ganhando o mínimo do mínimo. E aí, o mais legal de tudo é que eles prometiam que você ia virar manager, e você ia subir, foi o que ela falou, ela disse que, assim como ela tinha a equipe dela, e eu faria parte da equipe dela, com o tempo, tipo, dentro de um mês, eu poderia ter a minha equipe, eu seria dentro líder de um da mês. Minha equipe. Aí você ia ter que contratar mais um monte de gente pra trabalhar pra você. Exatamente. E... ah, não, gente, sério. Ok, qual que é o golpe? O golpe, eu descobri, né, enquanto o Gabriel tava lá na entrevista, eu já fiz a minha pesquisa, porque eu sou esperta demais, muito esperta. Enfim, eu fiz a minha pesquisa e eu descobri que, na verdade, gente, ninguém vai querer trocar o para-brisa inteiro e ter que ter todo o trabalho de trocar um para-brisa se ele tiver tudo ok. E, tipo assim, eles falam que qualquer arranhãozinho já é um motivo. Mas, tipo assim, quem realmente? Você tá na sua casa, bate uma pessoa na sua porta falando, ai, vamos trocar o seu para-brisa de graça? Você vai acreditar nisso? Você não vai acreditar nisso. Então, o que esse povo tem que fazer, esse povo que vai de porta em porta, é realmente estragar o para-brisa daquela pessoa. Se o carro tá parado na frente da casa dela, antes de bater na porta dela, você vai lá, você pega uma pedra e você risca o para-brisa da pessoa, depois você bate lá e fala, ah, então, eu tava vendo ali, o seu para-brisa tá riscado. Mas, na verdade, foi aquela própria pessoa que causou isso. Porque, tipo, se não tiver, você não vai ganhar o seu dinheiro. Você não ganha a comissão em cima dessa venda. E aí, foi o que eles falaram pra você depois, que você só ganhava a comissão. Então, se você não convencesse ninguém, você não ia ter salário. Pois é. Eles falaram que no começo você ganhava, tipo, um salário base, né? Que, tipo assim, ah, se você não conseguir fazer nenhuma venda, porque você ainda tá no começo, você não tem muita experiência, você vai ganhar, no mínimo, 200 na semana. Mas depois que você já tiver experiência, depois, tipo assim, 2 semanas de trabalho, você vai ganhar só comissão. Só nas suas vendas, só mais comissão. Nada. Então, se um certo dia você sai de casa, você não faz nenhuma venda, você vai ganhar $0. E o único jeito de você fazer uma venda é se você realmente estragar o vidro de alguém pra provar pra aquela pessoa, olha, tá vendo? Pois seu é. Vidro tá realmente estragado. Eles nunca falaram isso explicitamente, óbvio, eles não se entregaram dessa forma, mas a Isabela, procurando na internet, viu que isso é um scam, né? Um golpe real. Um golpe. Que existe aqui nos Estados Unidos. Sim. E muitas pessoas caem nisso. E tem vários tipos de golpes desse jeito, que, tipo assim, eles colocam esses anúncios, ai meu Deus, ganhe $1,000 na semana. Exatamente. Pra poder te enganar e fazer você fazer esse tipo de coisa errada. E depois, se você faz alguma coisa errada, não tem como você provar que foi a empresa, porque a empresa nunca te falou pra estragar o para-brisa de alguém. Entendeu? E você acaba se sentindo meio desesperado a fazer isso, porque você tá ganhando só por comissão. É. E você começa a perceber que você não tá conseguindo fazer venda todo mundo nenhuma. Consegue, você então, não? Chega numa hora que você fala, velho, acho que vou ter que fazer alguma merda aqui pra eu poder, tipo, ganhar essa grana. Então, tipo, você se vê meio que na hora do desespero ali, obrigado a fazer uma coisa que é, né, meio... Sim, horrível. Você vai estragar o carro de alguém pra você ganhar dinheiro. Exatamente. Tipo... Enfim, aí foi basicamente isso. Aí nisso, eu já falei pro Gabriel, fala que não, sai disso, porque, tipo, é roubada. E aí ele já foi pra próxima entrevista, que foi com o cara. É, eu acabei de ter essa entrevista com essa mulher. Aí eu fui pra salinha lá de volta, pela milésima vez, fiquei esperando lá. Foi nesse meio tempo que eu fiquei mandando um monte de mensagem pra Isabela. Ela procurou tudo, me falou. E aí o manager real lá, tipo, sabe, o dono da empresa, daquela... filial, ele me chamou pra fazer uma entrevista com ele. Ah, eles falaram, nossa, a gente tem filiais em Nova York. É, porque eles me perguntaram, ah, Gabriel, você gosta daqui de Orlando? Você tem pretensão de se mudar daqui e tal? Eu falei, ah, sim, na verdade, eu sou muito fã de Nova York, eu gostaria muito de morar lá, mas eu sei qual caro é. Aí a mulher parece que ela já se aproveitou disso e falou, ah, então, deixa eu te contar, porque a gente tá abrindo muitas filiais ao redor dos Estados Unidos. A gente tem uma filial em Miami, a gente quer abrir uma em Nova York. E nada impede você, quando você estiver ganhando seu dinheiro, de se mudar pra uma cidade e abrir sua própria filial lá, sei o quê. Ou então eles a gente abre e chama você. Todos os jeitos possíveis de enganar a pessoa. Ali, parece que é um negócio psicológico, sim, né? Eles têm toda uma preparação, assim, pra te enganar, real. Não, e tipo assim, eu posso falar que eu ali, ouvindo aquilo, comecei a ficar animado. Uhum. Você começa a esquecer que você tem que ir de porta em porta. É. Você começa a esquecer que você tem que ficar debaixo do sol e fazer um monte de coisa ilegal. Você começa a pensar, cara, que imagina se eles me chamam pra trabalhar em Nova York. Imagina que massa. Eu tenho seria. Só que quebrar uns carros dos outros, assim, tipo, não é nada de legal estragar uns para-brisa, né? Ai, meu Deus. Pois é, tipo, super bizarro. E aí o cara finalmente me chamou pra ir lá fazer entrevista com ele. Ficou muito animado com o meu desempenho, queria muito que eu fizesse parte disso, queria me dar essa chance. E aí marcou a data pra começar e tal. E eu lá, tipo, ah, tá, claro. Porque eu não queria ter que dizer que não ali na cara dele. Não sei, fiquei meio assim, fiquei meio com vergonha na hora. E aí, tipo, depois de ter passado isso tudo, falar que não, eu falei, velho, eu vou ter que dar um jeito de falar que não depois. Aí, enfim...
saí da entrevista lá, tipo, mó desanimado depois disso tudo. Aí, enfim, decidido a deixar isso tudo pra trás, velho. Decidimos deixar tudo pra lá. Exatamente. E aí, engraçado que a gente ficou, mas será? Como que uma empresa, um lugar daquele tamanho... O tanto de candidato que não tinha lá, eles enganando todo mundo, gente, todo mundo. Engraçado que enquanto eu esperava o Gabriel também, tinha uma mulher fazendo entrevista do meu lado. E aí a mulher perguntou pra outra, ah, mas você tem experiência com alguma coisa? E ela, não, eu nunca trabalhei, eu só fico em casa. A mulher de, tipo assim, sei lá, 50 anos. Aí ela, isso não é problema, você vai ir super bem. Isso de convencer todo jeito, qualquer tipo de pessoa, eles só querem enganar qualquer pessoa que cair no esquema deles, porque eles vão ganhar dinheiro em cima de você. Pois é, é uma falta de honestidade, até nessa questão de que, tipo assim, ah, você não tem experiência com marketing, não falam uma coisa tipo assim, ah, então o ideal seria você já ter alguma noção. Eles falam tipo assim, ah, não, beleza, claro, não tem vem, problema. Participa disso, você de boa. Sendo que às vezes não é realidade. É, cara. Pois é. Nem todo mundo sabe vender. Eu não sei vender. É, pois é, nem eu. Então tipo, né? Não sei nem como é que eu ia me sair no trabalho desse, se realmente tivesse. Não, imagina que vergonha. Tanta gente que não ia bater a porta na sua cara. Com certeza. Enfim. E aí foi basicamente esse golpe que a gente levou, isso. Quase levou, porque a gente é esperto. A gente, na verdade, foi a Isabela que pesquisou tudo, né? Porque eu tava achando... Você nem tinha pensado em pesquisar, não, tipo, né? Assim, eu tava achando tudo muito esquisito e eu não sabia se eu ia realmente querer aceitar o trabalho. Mas por causa da possibilidade de ganhar bem, eu falei, ah, cara, eu faço ganhar isso. Ganhar bem, então. Mudar de cidade, crescendo dentro da empresa. Só que depois que a Isabela falou que era um golpe, eu falei, não, calma aí, né? Então fica aí pra vocês a lição. Sempre procure na internet. O negócio tá parecendo bom demais, tá parecendo verdadeiro demais. Pois procure é. Na internet. Teve um dia que eu quase caí num golpe do Mercado Livre. Não isso do Mercado é, Livre. Brasil. É, do Brasil. Eu quase caí num golpe que eu quase dei o meu computador de graça pra outra pessoa. Mas isso é história pra outro vídeo. Então, esse se é vocês outro... quiserem... Outro vídeo. Outro vídeo, se vocês quiserem que eu conte essas histórias. E muito mais, porque com a gente só acontece coisa esquisita. A gente é muito azarado, cara. Por que a gente é assim? Ah, não é azarado. A gente tem muita coisa pra contar. Muita coisa pra contar. Muita experiência e muita história pra contar. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. E desse novo quadro que a gente criou pra contar histórias, conversar realmente, né? Bater um papinho com vocês e contar nossas experiências. É, não deixe de deixar o seu comentário aqui embaixo falando o que você achou e se você já caiu em algum golpe parecido. Se inscrever aqui no canal e é isso, né? Obrigado por ter assistido o vídeo. Tchau, até amanhã. Aqui tem vídeo todo dia. Tem vídeo todo dia. Todos os dias. Você pode falar até amanhã, porque vai ter vídeo amanhã. Tchau.